Alguém bloqueou o caminho. Que o desejo de Weita por poder esteja saciado quando seguirmos para o além. Parece que a ponte já era. Merda! Deus, não! Essa sala está mais preservada do que o resto da caverna.
tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. ¡Vamos! ¡Es fácil! Solo agárralo y métele el petardo por el... ya sabes qué. ¿Y si tiene... ya sabes qué? ¿De qué otra manera va a cagar? ¡No! ¡No quiero hacerlo! ¡Es muy malvado! Mejor hagamos volar piñas y listo. ¿Qué le decimos a Javier? ¿Decirle que conseguimos mascota? ¡Súper!
Este pueblo estuvo una vez bajo el ala y la atención del cóndor. Pero dejamos que el águila lo ahuyentara. Eu não sei se compreendo. Yo tampoco. Nos perdimos en nuestra búsqueda. Pensé que seríamos más felices con monedas en los bolsillos. Pero el águila también se llevó eso. Não vêm muitos turistas por aqui? Ah, não sou. Turista, digo, eu sou uma pesquisadora. Ai, de todos modos. Ojalá hubiese visto este lugar hace 20 años. En auge, vibrante, lleno de vida y de optimismo hacia el futuro. Optimista, más como crédulo. ¿O qué aconteceu? Por venir fue lo que pasó. Una petrolera grande fuera de Lima. Vinieron, se ganaron a la gente, les dieron trabajo a todos. Incluso iban a construir condominios al otro lado del río. Hasta que todo se vino abajo. La crisis del petróleo. Ahora nos arrastramos en las obras que dejaron. Lástima que no sea turista. Ellos traen dinero. Los investigadores se lo llevan. Acaba de llegar, ¿eh? Qué suerte. Se salvó de una tormenta horrible. Yo también pegué un poco. El viento arrasó la jungla cercana. Derribó un árbol. Cortó la electricidad. Un par de casas se derrumbaron. Yo siento mucho. No es tu culpa. A no ser que controles el clima.
Essa é a história das cavernas locais, que dizem ser assombradas. Barulhos fantasmagóricos vêm das profundezas da terra. Ninguém que entrou nas cavernas retornou. Sons misteriosos emanam de lá, algo como o estrondo de um trovão e o uivo de cachorros. E uma luz misteriosa brilha em seu interior. La verdad es que estoy cansado. No entiendo cómo pueden chismorrear con tanto ánimo cuando hemos perdido tanto. Me disculpe. ¿Eh? Usted no es Mariela. No, yo soy... disculpe de incomodar. Estoy cansada de que siempre ande viendo qué hago. ¿Necesitas ayuda, Margarita? Ven, te muestro cómo hacerlo, Margarita. Que alguien le diga a Abby que tome vacaciones. Con la tormenta, mi alma, hay toneladas de trabajo. Senhora Ortiz, agradecemos pela sua recente indagação. O índice de qualidade de água, IQA, foi calculado para as áreas do rio ao redor da vila de Coaquiacu, com as amostras que você nos forneceu, e os resultados mostram que as áreas do rio devem ser classificadas como ruim. Os resultados deste estudo mostraram impactos de grande escala, que incluem sedimentação, poluição química e de metais pesados. Turvação e sólidos totais excedem os limites ambientais. Água de alta turvação, água nebulosa e turva, não pode ser usada como água potável. E o total de sólidos também implica que não pode ser usada como água de irrigação, pois irá danificar a infraestrutura. É provável que qualquer pesca de subsistência que acontecia antes não será mais possível nos locais afetados, impactando, desse modo, negativamente a vida das pessoas. Da mesma forma, o pH estava com alto nível de alcalinidade, bem como a DQO. Esses parâmetros são indicativos de alguma poluição química no rio. O pH alcalino, dureza da água, é corrosivo e pode danificar equipamentos de bombeamento e roupas. Os altos níveis de fluoreto na água oferecem um risco de doenças, como fluorose dentária e esquelética. A presença de bactérias patogênicas, como a salmonela, também representa um risco imediato à saúde da comunidade local.
¿Tuviste noticias de tu hija últimamente? Nunca lo había visto por aquí. Acabei de chegar, mas não vou ficar muito. Que la apariencia no te engañe. Es un buen lugar. Difícil, pero bueno. Parece que seu jardim sobreviveu à tempestade. Suerte y trabajo duro. Mucha gente ayudó en la siembra, así que también quieren protegerlo. Solo quisiera que viviera más cerca, pero... Este sitio no puede ofrecerle nada, lo sé. Pero eso es temporal, Diane. Es lo que intentamos cambiar, ¿no? ¿Quién eres? ¿Cuándo te volviste para la entrevista? No sé. Creo que me gusta la dirección en la que ahí nos está yendo. Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Omar, estuvieron trabajando toda la noche. ¿Y de ahí? ¿No es para eso que les son pagos? Se manda. Merda, pois... não. Cai fora, me deixa ver a droga do jogo. O que é isso? Me encantaria sacar estes ladrões de aqui. Está tudo bem? Não, tudo está mal como sempre. Estes saqueadores vêm à cidade, nos contratam para desenterrar nossas próprias relíquias, não nos pagam um salário digno. E fogem com as relíquias e lucram com elas. Todos estamos desesperados. Não há trabalho desde que Porvenir se foi. Somos blancos fáciles. E imagino que a tempestade não tenha ajudado. Lo pouco que teníamos se foi. Ou está bajo el agua. Já não sei o que fazer. Eu tenho um pouco de experiência com essas pessoas. Talvez eu possa ajudar. Não sei de que servirá. Qual era tu nome? Lara. Sou Víctor. Si quieres hablar con Omar, el director ejecutivo de robos y saqueos, está allá. Obrigada. Ten cuidado. No le gusta que lo desafíen. Estive pesquisando e acredito que possamos conseguir montar uma refinaria caseira. Mas será muito trabalhoso e eu precisarei de ajuda. Precisaremos construir um tanque de petróleo, capacidade de 1.000 litros. O casco do navio afundado no rio pode ser usado para isso. Algum voluntário para essa missão? Precisaremos montar um sistema para coletar matéria-prima. Quem gostaria de estar no comando da Brigada do Balde? Assim que essas coisas estiverem organizadas, devemos conseguir fazer diesel, querosene e petróleo. O suficiente para os aviões voarem e, eventualmente, talvez gerar lucro.
parece que é a árvore genealógica da Abby. A família dela vive nessa vila há centenas de anos. E parece que, de alguma forma, ela tem ligação com a maioria dos aldeões. Esse molde cônico de ferro foi usado principalmente durante os anos 60 e 70 para modelar pequenos lingotes de ouro. Seu formato único faz o ouro se acomodar no fundo, separando-o das impurezas. Thank you.
que hay en la isla. Hace muchos, muchos años, eso era un templo. O sea, ¿antes de que tú nacieras? Mucho antes. Incluso antes de que naciera el abuelo. ¿Y qué le pasó? Era su tiempo. Qué triste. Pero siempre y cuando lo recordemos en nuestros corazones y en nuestros actos, seguirá con nosotros. ¿Como al abuelo? Sí, igual que al abuelo. La jungla toma lo que quiere. Es difícil conseguir que revele sus secretos. Pero encontré uno. Creo. ¿Encontró? El pueblo tiene muchas capas. Remueves una y encuentras otra. Y otra. Ella parece mesmo ter uma história e tanto. A veces me pregunto si no ha estado aquí. De una manera u otra, desde el principio, parece diferente a los otros. ¿Qué otros? Todos. Hombres buscando petróleo, oro. Se llevan todo lo que pueden. Continue a restringir a distribuição de suprimentos. Quando chegarmos na área, é melhor para todos que o seu povo esteja mais preocupado com a próxima refeição ou a febre do filho do que com o que acontece fora da vila. Como prometido, assim que a nossa investigação for concluída, forneceremos rações mensais iguais ao dobro do que vocês recebem atualmente da CARE por 24 meses, desde que vocês mantenham sua parte do acordo. Cordialmente, Estela Dias, diretora do Programa de Doações Comunitárias, Ordem da Trindade. Siempre es bueno ver caras nuevas en el pueblo. Sienta bien saber que no han olvidado este rinconcito del mundo. Y también le sienta bien al bolsillo, si tiene la gentileza de echarle un vistazo a lo que vendemos en la tienda. ¿Cómo te fue hoy? ¿Estuviste tomando muestras de suelo en el noreste de acá? Sí. Salazar hace un pase largo. Carrillo con el balón. Sai fora, tá dando interferência no sinal. Vamos, vamos. Gol. Huerta se la pasa a Castillo. Castillo aguanta. Aún la tiene. Castillo esquiva. Omar, quem é você? Tá procurando trabalho? Bom, azar o seu. Temos gente o bastante. O Marco tá no controle dos RH agora mesmo. ok, obrigada. Saberia me dizer onde ele está? No bar, onde mais? Bien, bien, que jueguen. Viene el disparo. Salazar para Moreina. Moreina de nuevo a Salazar. Salazar hace un pase largo. Carrillo con el balón. Superó los defensores. Vamos, vamos. Gol. Huerta se la pasa a Castillo. Castillo avanza. Parece una bobada con todo lo que ha pasado. Thank you.
Llevo 2 años tratando de reunir valor para invitarla a salir. Por fin lo hago y... ¿Quién es ese tipo? Si me preguntas... Si quieres... Estou procurando o Marco. ¿Eh? ¿Para qué? Eu só quero falar com ele. Não quiere problemas. Não estou procurando problema, estou procurando trabalho. Trabalho? Ah, sim, claro. Então, você é o Marco? Dígame que Omar não la envió para molestarme. Como alguno de esos animales lastime a mi hijo, yo... Marco, acredite, eu não trabalho para o Omar. O que que o seu filho tem? Como me golpeé la rodilla, Omar puso a Pablo a reemplazarme en la excavación. Dijo que como estoy a cargo de recursos humanos, es mi trabajo buscar un reemplazo o... Senão, o seu filho ia continuar trabalhando. Sí, me preocupa que retenga a Pablo allá, aunque yo lleve a alguien. Ainda bem que você contratou alguém há pouco. ¿Usted de verdad haría eso? Não queremos decepcionar o chefe, né? Gracias. Si ve a Pablo, por favor, dígale que estoy aquí. Otra tormenta como la última. ¿Obligarán a nuestros hijos a trabajar? Sí, pobre Pablo. Deberíamos hacer algo. Essa é uma homenagem a Supai, deus da morte e governante de Ucupacha, o submundo Inca. Ela roga por sua presença com suas legiões de demônios e para que dirija-se a este local onde os moradores o honrarão com poemas exaltando sua grandeza ou oferendas, entre comidas e bebidas. Ao dar-lhe o respeito que merece, o povo local reza para que ele leve apenas aqueles que deve,
e não ferir outros membros da comunidade desnecessariamente. O que é isso? Ai, meu Deus! Ajuda, por favor! Você tá bem? Me perseguirão! Você é o Pablo? Sim. Tá tudo bem, seu pai me enviou. Ele tá na casa da Abby. Encontra ele lá, vou dar conta desses caras. Gracias, muchísimas gracias! Saia daqui. Isso não deve ser bom. Impossível. Não posso levar mais nada. Blá, blá, blá. Maldito por atendimento. Os achados valem alguma coisa? Eles estão no mercado negro. Verdade. A margem de lucro é quase 100%, independente de... Pra onde ele foi? Tem algo estranho aqui. Entendido. Tá na hora. Ah, merda. Melhor averiguar. Sim.
Espalhem-se! Fiquem de olhos abertos! Cobrindo os pontos fracos. Ali! Ali! Preciso voltar para a vila. Recolha suas coisas e volte para a vila. Bendiciones. Essa faca é uma réplica barata de plástico das usadas tradicionalmente para sacrificar lhamas no festival de Inti Raymi, ou o Deus do Sol. Também eram usadas ocasionalmente para realizar cirurgias de trepanação. Os incas acreditavam que fazer um buraco no crânio poderia aliviar a pressão e curar algumas doenças. Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.